E aí, Pedro Azevedo, vou mostrar como é que faz. Aquele pique Mandelaia, Mandelaia foi ele mesmo. Pedro Azevedo. É o DJ Pedro Azevedo, moleque, avança não, vai. Minha mãe falou, filho, você puxou seu pai. Minha mãe falou, filho, você puxou seu pai. Com 16 anos de idade, comendo mulher demais. Com 16 anos de idade, comendo mulher demais. Tô comendo tchaca pra cara. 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 Ela se ilude no Pedro Azevedo, porque ela sabe o menor é sagaz. Ela se ilude no MC Cal, porque ela sabe o menor é sagaz. Tô comendo tchaca pra caralho. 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 DJ Pedro Azevedo, moleque, avança não, vai. Minha mãe falou, filho, você puxou seu pai. Minha mãe falou, filho, você puxou seu pai. Com 16 anos de idade, comendo mulher demais. Com 16 anos de idade, comendo mulher demais. Tô comendo tchaca pra cara. Tô comendo tchaca pra cara. Tô comendo tchaca pra cara. Ela se ilude no Pedro Azevedo, porque ela sabe o menor é sagaz. Ela se ilude no MC Cal, porque ela sabe o menor é sagaz. Tô comendo tchaca pra caralho. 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 Ela se iludiu no Pedro Azevedo, porque ela...